pincéis aqui, ó. Não sei se isso vai dar certo, mas... Gente, eu tenho um vídeo aqui no canal que eu comprei um microfone de lapela bem pequenininho. Meu Deus, que mico. Esse vídeo ainda tá aqui. É, ele não tava funcionando porque ele não é sensível. Eu não tinha um adaptador. Caraca, verdade, né? Talvez eu precisasse de um adaptador. Acredito que seja.